Bom, pessoal, quero trabalhar com vocês a questão de como aplicar a teoria de Arrhenius quando você está lidando com reações complexas. Vocês sabem que a gente discutiu bastante a influência da temperatura sobre a velocidade da reação, dentro das ideias de Arrhenius, e lá a gente desenvolveu uma série de conceitos pensando sempre numa reação elementar. Acontece que recentemente a gente também estudou, né, a questão de reações complexas, reações que não são reações elementares, mas aquelas aparecem com uma constante de velocidade que é dada em termos de outras constantes que são das etapas elementares. Então vem, né, entra em pauta essa questão. Até que ponto Arrhenius é aplicável só a reações elementares, ou você pode sim aplicar Arrhenius para outras reações complexas? Então vamos ver isso. Gente, relembrando Arrhenius, né, nós já falamos sobre a equação de Arrhenius, em que, deixa eu até aumentar um pouquinho aqui, a constante de velocidade, ela é dada como uma função da temperatura, em que aparece uma constante A, chamada fator pré-exponencial, e daí vezes E elevado a alguma coisa, E elevado a menos energia de ativação sobre RT, certo? Também poderia ser escrito dessa maneira aqui. Então, nós temos uma interpretação para isso, né? Demos uma justificativa para esse formato, da equação. E a gente pensa numa reação elementar em que moléculas ou partículas de reagentes vão colidir, e se eles tiverem energia suficiente nessa colisão e a orientação também adequada, eles podem formar algo que a gente chamou de complexo ativado, uma espécie química instável, transiente e de alta energia. E o que sai daí, se a colisão for bem sucedida, vai ser as partículas do produto, no caso aqui, moléculas diferentes das que havia antes. Enfim, a gente também discutiu a curva da coordenada de reação, em que a energia potencial do teu sistema, o teu sistema começa com uma energia potencial relativamente baixa. Durante a colisão que forma o complexo ativado, você tem uma energia potencial muito mais alta, é uma espécie de alta energia, e que quando passa para os produtos volta a ter uma energia mais baixa, certo? Então nós discutimos em termos do quê? Percebe que a gente está falando aqui de uma etapa elementar. Isso aqui que está sendo retratado é exatamente uma etapa elementar ou uma reação elementar. Não é uma reação complexa em várias etapas que está aparecendo aqui no nosso diagrama. E a gente deduziu toda, né, justificou toda a teoria de Arrhenius em cima de uma etapa elementar, um processo de uma etapa elementar. Então, o que que representa a energia de ativação? A altura dessa barreira a ser vencida. A constante A, o chamado fator pré-exponencial, ou fator de frequência, representa o quê? Ele te dá a probabilidade de você ter colisões com a orientação adequada, certo? Em que os reagentes eles vão colidir na orientação certa para dar os produtos. Então, em algumas reações isso é mais fácil, em algumas reações isso é mais difícil, e o valor do A reflete esse fato. Pois bem, quando você estiver lidando com reações que não são reações elementares, nem todas são, será que a gente pode usar a teoria de Arrhenius? Então, para discutir essa questão, eu quero trabalhar com vocês uma reação complexa. A gente viu essa reação em um vídeo recente aí. Nós temos duas moléculas de NO que vão reagir com duas de H2, dando o gás N2 e água. A lei de velocidade que se encontra experimentalmente é essa daqui, uma de terceira ordem, sendo de segunda ordem em relação
ao óxido de nitrogênio e de primeira ordem em relação ao hidrogênio. E o mecanismo proposto para ela envolve um pré-equilíbrio, né? Existe uma etapa lenta, que é a etapa 2, mas antes da etapa lenta existe um equilíbrio rápido que é atingido, é a dimerização do NO formando N2O2, certo? Então você tem aqui a etapa 1, que descreve a formação desse dímero, e a etapa chamada menos 1, inverso da etapa 1, em que o dímero quebra regenerando os reagentes NO, certo? Duas moléculas de NO. Agora, esse N2O2 ele entra na etapa lenta para reagir com H2, dando aqui N2O e água, com essa lei de velocidade V2, com a constante K2 e as concentrações do intermediário N2O2 e do gás hidrogênio. Pois bem, quando a gente deduz a lei de velocidade da reação global, da reação complexa, você encontra essa expressão aqui, em que você tem algumas constantes de velocidade vezes NO ao quadrado e vezes H2. Então, essa dedução, não vou repetir aqui porque já fizemos em outro momento, mas ela se confirma, né? Ela confirma aquela lei de velocidade detectada experimentalmente, onde a constante de velocidade ela é interpretada como K2 vezes K1 sobre K menos 1, certo? Então, essa constante K, que está aqui, ela vai ser, na verdade, né, essas três constantes aqui foram combinadas, tá bom? Então, isso aí é o ponto, né, que a gente quer explorar. Até, será que ainda se aplica a equação de Arrhenius para uma situação dessas? A gente até entende que para cada etapa elementar eu poderia aplicar Arrhenius, mas quando eu combino várias multiplicando ou dividindo, eu ainda posso utilizar Arrhenius? Como seria isso? Então tá, esse é o nosso problema. E eu queria que tu fizesse uma pausa no vídeo e... supondo que as etapas elementares 1, menos 1 e 2 seguem Arrhenius, como eu poderia saber se a reação, a constante K da reação complexa também segue? Pausa o vídeo, pensa sobre isso. Pensou? Desenvolveu alguma ideia? Qual seria o caminho para a gente descobrir uma coisa dessas? Espero que tu tenha falado em substituir as expressões de Arrhenius aqui dentro, certo? Então você, a resolução que você faria é escrever para cada uma das três constantes que estão envolvidas ali, constante K1 da etapa 1, K-1 da etapa menos 1 e K2 da etapa 2. E cada uma delas tem um valor de A, um fator de frequência, e cada uma delas tem uma energia de ativação, certo? Então você vai combinar as três constantes adequadamente, isto é, você vai escrever que K é K2 vezes K1 dividido por K-1, e vai desenvolver. E o que você encontra? Você, obviamente, os três fatores de frequência vão ficar combinadinhos assim. O que acontece com as exponenciais? Bom, aqui eu só coloquei elas, né, na ordem em que aparecem. 2, 1 e daí dividido pela menos 1. E eu quero te pedir, pausa o vídeo e desenvolve e chega num resultado final. Vê se o resultado final é ou não é que nem Arrhenius. Pausou? Fez? Pois bem, vamos ver? O primeiro passo, né, a ser feito é eliminar essa operação de divisão que está aqui. E a gente sabe que se eu tenho um E na alguma coisa no denominador, eu posso puxar para cima multiplicando, só invertendo o sinal. Então, por isso, onde estava E na menos EA
eu boto ENA mais EA e o sinal aqui de multiplicação, certo? E agora, quando eu multiplico exponenciais, quando eu multiplico ENA na X, ENA Y, ENA Z, quando eu multiplico, eu tenho que somar. Então, eu fico com E elevado à soma daquelas três coisas que estavam aparecendo ali nos expoentes. Como o RT é comum a todos, eu posso fatorar ele e eu fico com essa expressão aqui. E elevado a menos EA2, menos EA1 e mais EA-1. Isso faz sentido para ti? Operações aí manipulando a exponencial. Agora, isso aqui é que tem quase a carinha de uma equação de Arrhenius, certo? Eu só precisaria que o sinal negativo estivesse para fora do parênteses. Como é que eu faço isso? Eu boto ele para fora do parênteses e inverto todos os que estão dentro. Então fica menos EA2 somado com EA1 e menos EA-1. Tá aí. Percebe que essas três energias aqui, somada e subtraída, elas são uma energia também. Então eu posso dizer que todo esse parênteses aqui, ele representa uma energia de ativação efetiva da reação complexa. E essas três constantes A que apareceram aqui, eu posso efetuar a operação, A2 vezes A1 dividido pelo A-1, e isso também é um resultado, certo? Então passa a ser esse resultado A aqui de baixo. Então, sim, conclusão, Arrhenius se aplica desde que o nosso K seja multiplicação ou divisão de outros Ks, certo? Nossa constante de velocidade se construa como multiplicação e divisão de outras constantes de velocidade. E aí, quando você multiplica, você vai somando as energias de ativação e quando divide, você subtrai. É isso. A interpretação que a gente dava para o termo A e para o termo energia de ativação, de agora não podemos mais dar da mesma forma, porque não representa uma reação elementar. Então a gente diz que são termos efetivos, hein? Quer dizer, a equação funciona, embora não seja uma etapa elementar e a gente não possa desenhar aquela curva acreditando que ela seja uma realidade, aquela curva de coordenada de reação com uma única barreira de uma certa altura. Não, não podemos mais acreditar naqueles termos, mas que o modelo vai funcionar mesmo assim, deve funcionar, tá? Então, bora fazer um exercício sobre isso. Pessoal, imagine uma reação complexa que apresenta K igual a K2 vezes K1 sobre K-1. Exatamente que nem ali de cima. Em que as etapas elementares 1, menos 1 e 2, elas apresentam essas energias de ativação que estão aqui. Por favor, qual é a energia de ativação da reação complexa? Pausa o vídeo e faz. Tá, vamos observar a resolução então. Tchê, a energia de ativação da minha reação, eu vou ter que somar aquelas que multiplicam e subtrair aquelas que dividem. Ou seja, qual é a primeira que aparece? K2. Então eu vou pegar o valor de energia de ativação 2, que é 200. Vou botar aqui 200. A seguir, multiplica pela K1. Então eu vou ter que somar a energia da etapa 1, que é 125, a energia de ativação dela. E eu tenho também a etapa menos 1, certo? A etapa menos 1, que é a etapa que divide, né? Então eu vou ter que subtrair. Então, menos 90. Isso aí, quilojoule por mol. Então, 200 mais 125 dá 325. Subtraio 90. É como se eu subtraísse 100, daria 225. Daí somo 10, que dá 235. 235 quilojoule por mol. Então, tá aqui, certo? Tá aqui
a energia de ativação efetiva da reação complexa. Exercício 2. Dado que essa reação complexa tem K igual a 0,100 molar na menos 1 minuto na menos 1 na temperatura de 400 graus Celsius, determine fator de frequência e o valor da constante de velocidade em 420 graus Celsius. Legal. Vamos lá, então. Primeiro item, fator de frequência. Fator de frequência, eu deveria recordar que K é igual a A e na menos EA sobre RT. Então, é isso. É o que eu tenho que escrever. E se eu quero isolar, o fator de frequência, é K dividido por esse negócio aqui. Podia ter deixado numa letra um pouquinho maior, já que tem esses expoentes, né? Vou botar aqui assim. Espero que esteja boa de enxergar. Então, aqui certo, então esse é o que eu tenho que efetuar. É claro que também, né, já que é uma exponencial no denominador, eu posso puxar para cima. Também poderia ter escrito assim, K vezes E na EA sobre RT. Assim, com o valor positivo, certo? Um valor positivo, porque estava no denominador, eu posso puxar para cima alterando o sinal. Então tá, basicamente é isso que você tem que efetuar. Então você vai buscar os números ali em cima. Então vamos lá, A igual 0,100, era 0,100? 0,100. Molar na menos 1, minuto na menos 1. Vezes exp, né, o E elevado a, e A sobre RT. Bom, eu vou precisar tomar nota aqui nos meus dados. E a gente viu que era 235 kJ por mol. RT, bom, R, 8.314 joules sobre mol Kelvin, vezes a temperatura de 400 graus Celsius. 400 graus Celsius eu tenho que somar 273 para chegar em Kelvin, então isso me deixa com 673 Kelvin. E aí, quando eu pego minha calculadora e efetuo, Cinco mil quinhentos e noventa e cinco o quê? Joule por mol, né? Pois é, aqui que vários afobadinhos erram, porque eles vão esquecer que quilojoule não é a mesma coisa que joule. Então, eu tenho esse termo que aparece EA dividido por RT, 235 quilojoule por mol, dividido por 5,595, quando eu transformar para quilojoule por mol. Então, EA sobre RT, vamos lá, 235 dividido por 5,595 e dá exatamente 42,00, tá? Então, tá aí. Então, vou ter que fazer vezes E na 42,00. Bom,
É isso. Então, esse é o cálculo que você vai efetuar. Resultado A igual, vamos lá, 0.1 vezes e na x e na 42, 1,74 vezes 10 elevado a 17. Quanto? A unidade se mantém. Molar na menos 1, minuto na menos 1. Tá feito? Então tá aí. Encontramos o nosso fator de frequência. O que mais ele pede para nós? Valor de K na temperatura de 420 graus Celsius. Ah tá, é 20 graus Celsius a mais do que a temperatura anterior. Então agora a gente está falando de temperatura igual a 420 graus Celsius. Então nós estamos falando de 600, é 20 a mais. Então 693, 693 Kelvin. Então agora RT, vamos fazer a conta. Eu vou fazer direto aqui, tá? Porque já vimos como é que faz. 8 com 314 vezes 693. E eu já vou passar para quilojoules. 5,76. 5,762 quilojoule por mol. Então a gente precisa calcular aquele termo EA dividido por RT. Ele vai ser 235 dividido por 5,762. Então vamos lá. 235 dividido por 5,762. 40,78. 40,78. Então a gente vai finalmente aplicar aqui a Rennes. Em outras palavras, K igual a A vezes E elevado a menos EA sobre RT. Assim. Então vai ser o valor de A. Ele está aqui. Vezes E elevado a 40, menos 40,78. Menos 40,78. Então, um valor de K. Vamos lá. 1,74 vezes 10 na 17 vezes E elevado àquele 40,70, menos 40,78. 0,338. Vou arredondar para 0,339. 0,339. Molar no menos 1, minuto na menos 1. Tá aí. Feito então, resolvido. Resposta final encontrada. Ela ficou cerca de 3 vezes mais rápida, um pouco mais de 3 vezes mais rápida do que era antes. Certo? Então tá. Espero que tenha aproveitado aí. Mas se restou alguma dúvida, algum comentário, por favor, entre em contato e a gente vai resolvendo aí, conversando. Tchau, tchau. Um abraço.